No início da noite dessa quarta-feira, a Polícia Militar apresentou dois indivíduos que praticavam assaltos na cidade, no plantão central da Polícia Civil. Eles foram presos ao lado do quartel da Polícia Militar. Com eles, a polícia apreendeu um celular, uma motocicleta e uma arma de fogo. As informações que chegaram até o quartel da Polícia Militar, que dois meliantes numa motocicleta de cor vermelha estavam praticando delito. Nós fechamos o cerco, o Esquadrão Águia, Força Tática, e ali nas proximidades ali da SEMA, na unidade do quartel da Polícia Militar, nós conseguimos aí interceptá-los. Foram presos, foi dado voz de prisão. Com eles aí nós recuperamos um dos celulares roubados, uma motocicleta que teria sido roubada ontem e também uma arma de fogo calibre .38. O comandante destacou que um dos indivíduos havia praticado assalto na região do Ipen, a um comércio. Ele cometeu um delito aqui, ele fez um assalto a um comércio, as imagens, e nós conversamos com ele aqui. Ele confessou Correção. que ele cometeu o delito. Teria roubado um celular e ele também já teria vendido esse celular.